Salve, salve, povo do carnaval. Tô aqui com a Gardênia. Vai ser musa da escola, não é isso? Musa da escola há 4 anos. É enredo da tradição também, né? Tradição, que felicidade. Eu acho que agora eu zerei meu carnaval. Obrigado aí, Cara, sucesso me sempre. chama. Deus te abençoe. Você também.